Triunfo arquiteto Ricardo Braga. Boa noite a todos. É com muito orgulho, vaidade e alegria que recebi o convite da ASBEA para participar dessa homenagem ao arquiteto tio Neudson Braga. Um dos fundadores da Escola de Arquitetura da UFC, professor e arquiteto, Neudson Braga dispensa comentários. Como professor, teve participação na formação profissional de muitos arquitetos aqui presentes. Como arquiteto, conseguiu a proeza de ser considerado um dos melhores arquitetos do Brasil, com seu estilo moderno marcante. Como discípulo assumido, agradeço a Deus ter o privilégio de poder participar, ainda hoje, na elaboração de vários projetos ao seu lado. Agradeço por ter me presenteado com a sua convivência, norteando-me com conceitos de simplicidade e humanidade na minha vida profissional, minha vida pessoal. Ética, honestidade e trabalho na minha vida profissional. Eu queria que o Bruno, seu filho, entregasse essa honraria ao senhor e proferisse alguma coisa, alguma palavra para o senhor. Entregar essa homenagem ao meu pai. Portanto, antes de tudo, gostaria de agradecer às ASBEA Ceará por este belo gesto de valorização de uma pessoa tão exemplar. Gostaria ainda de fazer uma menção especial à minha mãe, Socorro, que não pôde estar aqui hoje, mas que junto com meu pai foi um dos mais bonitos exemplos de amor entre duas pessoas que conheço. Muitos aqui têm diferentes vínculos com meu pai. Alguns foram e continuam sendo alunos, outros são companheiros de trabalho, outros são amigos. Nós temos o grande privilégio, eu e Ricardo, de o termos como tudo isso, professor, colega, amigo e ainda sempre de sua família. Mas, acima de tudo, é importante ressaltar que, em cada uma dessas categorias, reconhecemos nele um exemplo a ser seguido. Dizem que toda unanimidade é burra, mas é difícil encontrar alguém que chegue tão perto de contradizer essa afirmação. Obrigado. Vai ser o futuro integrante das ideias, viu? História escrita por muitas pessoas.
meus alunos, quando eu vejo o sucesso dele, né, isso para mim é uma glória. Quando eu vejo meus projetos também já serem analisados, serem estudados, eu fico feliz porque eu vejo que o que eu fiz com tanta simplicidade, apenas com tanto amor, né, se transforma realmente em algo que vai dar motivo, né, estudos, pesquisas, e isso é para mim muito gratificante. Eu sempre achei que o profissional, quando ele assume a profissão, principalmente no meu caso, ele fala que eu sou um dos pioneiros, é questão de circunstância. Né? Quando eu cheguei aqui, existia talvez uma meia dúzia, uma dúzia de arquitetos. Talvez nem isso tudo. Né? Eu encontrei aqui realmente um pioneiro. Eu queria fazer uma citação a ele. Esse foi realmente o homem que iniciou a profissão de arquitetura como profissão. Até então, arquiteto era... não era e não era. Né? Só para ter uma ideia, um arquiteto dos mais antigos, Luiz Carvalho Aragão, para assumir um cargo na prefeitura de Fortaleza, assumiu como engenheiro, porque não tinha arquiteto no seu quadro. Né? Por isso você imagina como era isso antigamente. Então, o Enéas Botelho, a quem eu quero me referir, o arquiteto que iniciou como profissional no escritório de arquitetura. E era muito interessante, não sei se algum de vocês conheceu, o Enéas, ele instalou o escritório dele numa esquina da Dom Manuel com o Pedro Coelho. Era um edifíciozinho, com esquadrias de vidro, né? Veneziano e basculante. Foi bem, à noite, o Enéas transformava o escritório dele em vitrine. Ele iluminava o escritório, botava as pranchetas diante das janelas, nos perspectivas. Eu cansei de ver pessoas paradas, olhando. Existe um depoimento muito interessante de um médico chamado Dr. Dorico Moraes, né? Famoso aí. Dr. Dorico, ele, jovem, passava lá, queria ser arquiteto só por causa daquelas coisas, ele passava encantado com aquela coisa. Só não foi porque o pai dele não deixou. Hoje é médico, o pai dele era médico. Mas o Enéas, inclusive, ele também, ele passou para nós algumas coisas, e alguns diziam assim, a paz foi difícil. Porque quando eu cheguei aqui, ninguém sabia que era arquiteto. A maior definição que eu vi de arquiteto é que era um desenhista de Vila Peixe. Esse era o arquiteto da época. Então eu chego aqui em 60, me formei em 59. Chega aqui em 60, abri um escritório com outro colega, Kepler Pompeu, né? Foi meu colega de turno. E no mesmo escritório que ele via as despesas, nós tínhamos um calculista, ali diante de um amigo dele, Paulinho Campeiro, meu amigo Hugo Alcântara, que foi antes, amigos. Então o escritório era dividido por nós. E aquilo era difícil, né, a gente conseguir. Mas pouco a pouco, nós, através de um trabalho intenso, né, eu diria até mesmo de catequese, né, o liberal sempre dizia assim, nós somos catequistas, explicar primeiro o que é arquiteto, o que é arquitetura. Então a gente tinha que conquistar o cliente através do nosso trabalho, da nossa própria, né. Então isso foi o nosso começo, né. Muito difícil, porque realmente era complicado a gente conseguir um cliente e convencê-lo de que ele não devia levar para o nosso escritório 10, 15 revistas para mostrar como ele queria a casa, né? Ou então trazia já um croquis pronto, né? Você pode desenhar isso aqui para mim? E de convencer isso que não era bem assim, explicar o que é o arquiteto, não é o arquiteto, né? Foi o nosso trabalho inicial. E aí até que chegou a nossa escola de arquitetura. Por uma circunstância toda especial, eu, o professor liberal, o Zé Armando Farias, e o professor Ivan Brito, nós quatro, fomos os fundadores da escola. Não fomos fundadores, nós fomos apenas os organizadores. A escola de arquitetura foi criada por um decreto. O doutor Martins, reitor da época, recebeu um decreto criando a escola de arquitetura do Ceará. E ele, como já nos conhecia através do departamento de obras da universidade, todo trabalhava lá,
Ele foi e nos entregou. A escola é de vocês. Nós conseguimos fazer uma escola, está o resultado. Chegamos a ser. Em 1967, a escola não tinha ainda terminado, estava no terceiro ano. Nós fomos a um congresso em São Paulo. Foi a primeira vez que eu me espantei, né? Cheguei naquele congresso, todo mundo falando difícil, não entendia nada. Aquela linguagem, né? Mas com a nossa simplicidade, a escola simples, ela se transformou realmente num grande, foi um grande destaque. E daí a escola começou a se projetar. E com isso, eu, particularmente, fui beneficiado. Porque eu participei de muitas comissões, sim, de arquitetura, tudo aquilo, graças a esse trabalho que a escola fazia aqui no Ceará. E o que é bom é que recentemente, aqui é o distrito, acho que o ano passado, ou este ano ainda, a escola foi a segunda escola do Brasil, né? A primeira escola pública do Brasil, né? Com aqueles índices considerados aí pelo Ministério. Então, continua a tradição de uma escola de conceito, né? E isso porque a base foi bem feita. Isso é o que eu aprendi. Aí é que eu começo a ver, nesse meu, na minha reflexão, é que talvez, será que essa homenagem, eu tenho mérito para receber essa homenagem? Eu posso fugir desses meninos tão bons, tão bondosos, né? Que me veem acima do que eu sou, talvez, né? Mas eu fico feliz em saber que realmente a gente contribuiu com muita coisa. Né? A parte da construção em si, o Damasceno estava aqui há pouco, ele está, né? Tá bom? É uma pessoa realmente mais participada, quer dizer, questão de matéria de construção, começou a evoluir, sobre tudo. Então, foi um período belíssimo que a gente teve, né, como arquiteto, não só fazendo valer a arquitetura, né? Como também o profissional. Isso não é fácil, porque manter o nosso conceito através do sistema ético, do sistema de qualidade, é muito complicado isso. Nós não podemos, né, falhar nunca, né, porque realmente os exemplos estão aí. Eu me sinto muito feliz com essa homenagem inesperada, talvez, não sei se merecida, mas pelo menos me tranquiliza, porque realmente eu vejo que alguém, como ele mesmo afirmou, tem um pouco de mim, como falou o meu Ricardo, que é meu parceiro. Nós fizemos arquitetura há 53 anos, não sei se tem escritório daí que tem essa idade. Ainda trabalhamos. Eu estou um pouco fora de forma, não fora de forma no sentido do projeto, mas da atuação, porque eu estou vivendo um problema doméstico muito sério, e é uma das razões que a minha alegria não é completa. Eu devia estar aqui sentado ali, a minha grande incentivadora, a minha musa, né, que é a minha mulher. E há um ano, mais de um ano, que ela vem sofrendo, né, um mal causado por uma cirurgia, e nós estamos vivendo esse drama. Mas, de qualquer forma, ela continua incentivando. Hoje, por exemplo, ela queria vir, mas não teve condições físicas de vir. Mas, em compensação, veio o meu filho. Eu digo para vocês uma coisa, que ele é o meu maior e melhor projeto.